E Pompel se prepara para mais uma edição da Super Leite, um evento que reúne produtores rurais de toda a região. Vai ter palestras, circuitos e também torneio leiteiro. A programação começa na semana que vem, mas é preciso se inscrever. E quem tem os detalhes para a gente ao vivo é a Aline Fonseca. Bom dia, Aline. Oi Ana, bom dia, né? Bom fim de dia, bom início de tarde para todo mundo. Pois é, a Superleite é uma das principais referências do setor no país. São esperadas cerca de 7 mil pessoas no parque de exposições e algumas inscrições precisam ser feitas previamente, principalmente para aquelas pessoas que não querem ir perder tempo, pegar fila na entrada do parque de exposições. Vou conversar com o Paulo Henrique, que é o presidente essa do, do lado do sindicato, que é uma das novidades, essa inscrição prévia pela internet. Por que dessa mudança? Boa tarde. Boa tarde, Aline. É, essa é a mudança para agilizar a entrada dos nossos visitantes. Né? Fazendo essa inscrição antecipadamente, você não terá que enfrentar filas né, para entrar na Superleite. Então tudo vai ficar mais fácil e mais ágil para você estar participando da Superleite. Presidente, lembrando que a entrada é de graça, mas essa inscrição então vai agilizar. Mas ela tem que ser feita para qual site? Ela, a entrada é de graça, bem dito, Aline. É, é, o site que você tem que entrar é www.superleitpompel.com.br. Só entrar, fazer sua inscrição e você não terá que enfrentar filas na entrada. Inscrição prévia também para o seminário do sábado, que é um dos pontos altos desse encontro. Isso mesmo, no sábado terá um seminário que também essa inscrição pode fe ser feita antecipadamente. Levando só um quilo de alimento, você participará desse seminário com a participação de um palestrante bem renomado do no nosso país. E esse ano o visitante vai encontrar um parque de exposições diferenciado? Isso, esse ano fizemos uma mudança no layout, na entrada da feira, teremos uma entrada nova totalmente diferente. Por, por que disso tudo? São 10 anos além de Superleite, então é uma data muito importante para nós de Pompeia e toda a região. Todo mundo convidado a participar. Já começa na próxima semana. Isso mesmo, na próxima quarta-feira, às 11 horas, é a abertura. Estão todos convidados de Pompeu, de toda a região do estado, do país, para estar presente a Superleite. Você fará ótimos negócios estando lá presente, Aline. Também muitas informações. Com certeza, além de ótimos negócios, você terá um bate-papo com seu amigo, aprendendo novidades do mercado. Teremos é, feiras, teremos muitas palestras, todos os dias terá palestra, quarta, quinta, sexta, sábado. Muitas coisas para você aprender do agronegócio. Muito obrigada pela participação, Ana Tereza. e lembrando são cerca de 70 expositores e a previsão dos organizadores desse ano é que a feira, a Festa o Movimento, cerca de 40 milhões de reais, lembrando que é uma das maiores voltadas para o leite no país. Até daqui a pouco. Obrigada, viu, Aline, pelas informações. A gente volta a se falar já já.